unten aus der Richtung. Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando, tudinho, hein? Eu vou estar grandado, Será que é o bicho, mano? Será que tá feliz? É três, ó. Nanu, tu consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que dia, acho, hein? Nanu, Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Olha, amanhã. Que dia, acho. Não, não tem calor.